Opa, boa tarde pessoal, tudo bem? Temos hoje aqui então com um Peugeot 308 um problema, um barulho muito forte aqui na parte de cima do cabeçote. Quem vê esse barulho acha que pode ser que seja a corrente de distribuição, mas não é. Fiz um diagnóstico ontem, vi que a luz do óleo estava piscando e hoje de manhã cheguei aqui e comum desse motor THP acontecer, é um motor THP, tá? Turbo, equipa Peugeot, Citroën, algumas BM e também o Mini Cooper. Tá aqui, ó, válvula de retenção do óleo. Essa válvulazinha aqui vai aqui atrás no cabeçote. A gente já pediu outra, ó, original, tá? Outra válvulazinha pra gente colocar. Isso é comum dar nesses motores aqui THP, de não ficar retendo. Não tem como vocês escutar o barulho, mas ela não retém mais a pressão do óleo. E aí falta lubrificação na parte de cima do cabeçote. Tá, pessoal? Então aí é o motorzinho THP. Dica técnica aí. Válvula de... A válvulazinha aqui de retenção do óleo. Beleza, pessoal?